Antes de começar o vídeo, eu queria passar para vocês a nossa nova patrocinadora, a Instant Game. Instant Game é um site onde você consegue comprar jogos originais da Steam com preço muito mais baixo. Então, se você acabou de comprar o seu PC, o seu notebook e quer investir em jogos, mas não tem tanta grana assim, clica no link abaixo e venha conhecer a Instant Game, onde você consegue comprar vários jogos aí com preço muito mais baixo, como Farm Simulator 22 e Euro Truck Simulator 2, entre outros, beleza? Então, é nóis, clica no link na descrição abaixo e venha conhecer esse site incrível. E aí, salve, salve, galera! Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje eu trago para vocês aí, né, depois de muito tempo, novas informações aí do Brazilian Farm Simulator, galera. Sim, hoje eu trago para vocês aí novas informações do BFS. E bom, vamos falar um pouco aí sobre o desenvolvimento do jogo, mas antes eu já quero pedir para vocês irem deixando o like aí, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações para você não perder mais nenhum conteúdo que eu trago aqui do canal. E também, beleza, já galera? Vai me seguindo lá no Instagram, estamos quase chegando a 700 seguidores, então segue lá e tamo junto. Bom, galera, é o seguinte, para quem não sabe aí, né, o Brazilian Farm Simulator é um jogo que já foi lançado, né, já teve várias e várias betas aí de lançamento aí pelo desenvolvedor Arkten, né, o Rafael Arkten. E, bom, o jogo aí, né, acabou dando o jogo acabou sumindo aí ao longo do tempo que foi passando. O jogo já vai fazer mais ou menos aí mais de um ano que o desenvolvimento do jogo aí foi pausado, e até agora não temos mais nenhuma informação sobre o jogo, se vai ter nova beta, se vai ter novo lançamento, se vai ter aí, pelo menos aí, o desenvolvimento do jogo vai voltar. Bom, a gente não teve nenhuma dessas informações aí, né, porque a gente não sabe se o jogo tá sendo desenvolvido ou não, tá, galera? Mas, bom, pelo que tudo tá indicando aí, né, o Rafael, né, o desenvolvedor, ele pausou o desenvolvimento do jogo por um bom tempo aí, né, já que ele não conseguiu tá desenvolvimento do jogo agora, tá? Então, para muita gente que me perguntou, vai ter beta por agora? Quando que vai lançar a nova beta? Não, galera, não tem data para lançar a nova beta. A gente não sabe quando que vai lançar a nova beta. E a gente não sabe nem quando que o jogo vai voltar a ser desenvolvido, beleza? Mas não temos só notícia ruim sobre o jogo. O Rafael, o desenvolvedor do jogo, ele confirmou que ele vai voltar a desenvolver o jogo em breve, mas não vai ser agora, tá, galera? Então, infelizmente aí, né, para muita gente que perguntou aí se o jogo já tá abandonado há um bom tempo aí, né, não tá em si bem abandonado, mas tá em si pausado o seu desenvolvimento por alguns motivos pessoais do desenvolvedor. E bom, não vai voltar a ser desenvolvido agora, provavelmente mais lá para frente ele possa ser desenvolvido novamente aí, né, se o Rafael voltar a desenvolver o jogo, mas por enquanto não, galera, não temos nenhuma confirmação se o jogo vai ser desenvolvido ou não. E bom, ele confirmou que sim, ele vai voltar a desenvolver o jogo, mas não será agora, galera. Então não espere desenvolvimento do jogo por agora, beleza? E muita gente me perguntou aí, né, sobre as betas do jogo. Cara, já foi lançada diversas betas aí do jogo. É só você pesquisar aí pelo YouTube que você encontra aí beta do jogo aí, tá? E cara, simplesmente lançou várias betas, atualizações, correções aí. É um jogo de fazenda totalmente brasileiro, muito top aí, que cara, eu recomendo demais que vocês vejam vídeos dele sobre informações dele, porque é um jogo muito top. Infelizmente ele não está mais sendo desenvolvido no momento, tá? Mas em breve o desenvolvedor vai voltar. Bom, galera, deixa nos comentários o que você acha sobre esse jogo. Eu acho que é um jogo muito top e que o desenvolvimento do jogo volte aí em breve pra gente, beleza? Bom, deixa nos comentários o que você acha sobre isso. É nóis, tamo junto, galera. É um vídeo curto, mas em si, pra não deixar vocês sem conteúdo aí no canal, tá? Porque em si eu tô bastante focado aqui, né? Como eu já falei em todos os vídeos, eu tô focado em trazer uma novidade aqui pro canal. Não sei se vai dar certo, eu espero que sim. Então é por isso que eu tô sumindo, né? Não tô conseguindo postar vídeo todo dia. Simplesmente só tô postando vídeo de uma semana, né, de 5 em 5 dias aí, de uma semana em uma semana. Então, galera, eu tô correndo atrás de uma novidade e é por isso que em si eu tô pouco focado no canal. Mas aguardem que se caso aí eu conseguir lançar essa nova novidade pra vocês, eu vou voltar com tudo com o canal, beleza, galera? Inclusive vai até um vídeo apresentando o que é que eu vou trazer pro canal. Mas bom, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Em breve eu tô voltando com tudo aí, pelo menos com um vídeo por dia. E é isso, é nóis, tamo junto. E galera, valeu, fui!